meu vizinho, gente, cria galinhas no jardim. Aqui é o fundo do jardim dele. Porque aqui é um condomínio de casas e AP. Então, ele cria, gente, e eu como os ovinhos. Que maravilha. Galinha de quintal, não é mesmo? Às vezes é coisa rara de quem mora em cidade. E eu, apesar de morar em cidade, tenho esse privilégio de comer ovos de quintal. Fofas demais. Ele tem 10 galinhas. Hoje foi dia de dar aquela geral aqui na varanda, gente. Acho que são 16 horas, então a tarde linda, linda de sol. Hoje é segunda-feira, então aproveitei para fazer aquela faxina daquela geral em casa, em vários cômodos. Geralmente eu faço cômodo por cômodo, mas hoje eu priorizei aqui a varanda. E esse gerânio, gente, já postei a fotinha lá no Instagram. Se você não me segue, lisboa.giovana, Giovana com i2n, o link tá sempre aqui. Porque ela sobreviveu, gente, a muito vento, a muito frio e a neve. Nosso inverno aqui teve bastante neve esse ano. Então, ela é de verdade uma sobrevivente. Já tem uns 3 anos que eu tenho esse gerânio e eu já coloquei ele aqui na varanda. Ele tá feinho ainda, mas depois ele vai ficar bem bonito. Eu vou deixar o link aqui para quem tá chegando no canal agora da minha varanda. Aqui como é que ela fica durante o verão. E aqui na frente, olha só, os pés de nocciola, que é avelã. Nossa, gente, tava tudo sequinho, aqueles galhos secos. Paisagem típica mesmo do inverno. Quem me acompanha no canal lembra. E olha só que lindo que tá, já ficando tudo, tudo verdinho. Aquele cantinho ali da varanda, que é a outra varanda, que tem uns vasos de vale, porque ele faz a hortinha dele de vasos. E a gente colhe muita coisa, gente. Pimentões, tomates, manjericão. Nossa, é tão bom, não é? Então, esse ano eu vou ter chuchu também, né? Que a minha amiga mandou pra mim. Só que eu pedi pro meu amigo plantar no sítio dele. E eu não vejo a hora de chegar a temporada do chuchu, pra eu ter chuchu aqui também. Enfim, gente, ali Valentina ainda vai arrumar mais à frente, né? Tá bem bagunçadinho ali aquele cantinho dele, mas ele é muito organizado. Depois ele vai organizar também a hortinha dele toda. Não sei se tá dando para vocês verem direito, mas olha essa roseira, gente. É uma roseira também que eu tenho há bastante tempo. Ela tá toda brotada. Meu Deus. Esse ano, na verdade, eu nem podei os talos e eles brotaram. Porque eu sempre podo. Essa daqui dá uma flor vermelha linda de viver. Foi Valentino que comprou há uns anos atrás. E ela também é sobrevivente, gente. Porque aguentar o frio que faz aqui. E o vento, é mais até o vento e a neve. Olha só, brotando. Nossa, como eu admiro a natureza. É lindo de viver. Tudo que Deus criou, não é mesmo? Pena que nem todo mundo dá valor. Nossa, as pessoas seriam bem melhores se dessem valor a cada manifestação da natureza, a cada detalhe, a cada flor que desabrocha, a cada folhinha verde que nasce, mesmo que seja uma plantinha de vaso. Nossa, ela tá bem linda, gente. Depois eu mostro melhor para vocês quando eu for arrumar aqui, ou seja, eu decorar a varanda, né, com as flores. Já coloquei aqui essa mesa que eu mostrei lá na IKEA. Porém, ela não fica aqui, ela tá em frente à porta da cozinha. Ela fica mais ali na frente. O banco já tá aqui, que eu vou colocar as almofadas ainda, não agora, porque ainda tá frio, a gente não tá ficando. Aqui ainda tem lenha, porque nós ainda estamos acendendo a lareira, gente. Porque ainda tá frio, né? Apesar do sol, ainda temos lareira acesa em casa. E essa aqui é a Kalanchoe, que eu falei para vocês que eu lá no videozinho do IKEA, que ela tá brotando toda, gente. Vejam quantos botões tem aqui
Calanchoe. Aqui na minha treliça tem um temperinho, acho que é coentro de Valentino, mas é claro que não vai ficar aqui porque ele tem um espaço dele. E esse quadrado aqui é o meu. Esse gradeado fica bem bonito, gente. Infelizmente, essa minha suculenta, que vocês amam quando eu posto a foto dela lá no Instagram. Bom, ela tá bem feinha, porque a neve castigou de verdade. Mas, enfim, olha só como estão as folhas. Será que ela vai se recuperar? Eu acho que vai, porque já tá nascendo. Olha só, tá brotando todinha aqui. Olha como tá. Então, acho que ela vai voltar a ficar bonita de novo. Aqui é a outra suculenta. Já dei um trato nela hoje, já tirei todas as folhinhas secas. Ela tá assim meio manchadinha, acho que em virtude também do frio, do vento, da neve. Mas eu espero que ela também se recupere. Eu já coloquei aqui também esse outro gerânio. Já dei uma limpadinha nele. Eu não gosto muito desse vaso, mas enfim, de repente eu troco. Ele também é sobrevivente, gente. Esse aqui acho que foi do ano passado, ou tem 2 anos, não sei. Mas ele já tá brotando, já dá aí pra vocês verem. Já tem um outro botãozinho aqui pra abrir. Nossa, que maravilha. Daqui a pouco vai tá tudo floridinho aqui. O sol já tá se pondo. O final de tarde agora nublou um pouco. Mas, nossa, gente, eu amo ver o pôr do sol nas montanhas. A primeira vez que eu tive esse privilégio foi em Portugal, quando eu morava lá. Nossa, eu sempre subia pro terraço pra ver o pôr do sol. Eu amava demais. Já coloquei também aqui a mesinha. Já dei um trato nessa varanda também. Aquele vasinho ali é que eu coloco as petúnias. Ele já tá limpinho. E aí, depois é só arrumar aqui. E vejam só, gente. Tudo bem verdinho. Já quase completo, né? O verde. Tudo já bem, bem verdinho. Que maravilha. E é isso, falta colocar aqui o gradeado, que eu coloco aqui nesse cantinho. Essa folhagem fake, ela também sobreviveu a ventos fortíssimos. Eu acho que só caíram 2 folhinhas que estão ali, que eu vou encaixar, que ela é toda de encaixar essas folhinhas. Então, tá ali que eu guardei, eu consegui pegar. E, enfim, gente, é claro que quando as varandas estiverem prontas, eu compartilho com vocês. Eu vou deixar aqui também o vidro dessa varanda, como é que ela ficou. Essa mesinha é lá da Satur, é uma loja que tem aqui na Itália. E vocês lembram, né, que me acompanha no canal, quando eu comprei essa mesinha. E a tarde tá caindo e já tá esfriando. Eu agora vou preparar um chá.